Beleza Perigosa. Você tá
A beleza é um poder espantoso. Deixa eu ver... Onde estão escondidos os desenhos animados? Eu acho que eu vou começar uma investigação. Ah! 1, 2, 3 e 4. O desenho é procurado. Microfone apertar. Masha e Urso, vamos lá. E o seu como é muito fácil. E agora, você é feito!